acredita que o fato de ter só mulher na loja vizinha chamou a atenção dos assaltantes. Não que eu teria reagido, vamos dizer assim, porque o ideal é não reagir, né? Mas eu acredito que eles têm uma vontade de ver uma mulher sozinha, por exemplo. Este outro comerciante tem a loja de pisos e revestimentos. Ela não apareceu à noite. Ela não dormiu em casa. O marido Pedro, então, resolveu ligar para este amigo perguntando sobre a esposa. E o amigo disse, olha, a Marilda pegou a bicicleta, foi dar uma volta e ela foi abordada na rua por alguns rapazes. E ela ficou com medo, ela ficou apavorada. Quem são esses homens? Agora, a tua esposa, ela é perseguida na rua, ela liga para o amigo ou liga para o marido? Você está com algum problema com você? Você vai ligar para alguém na tua casa, você liga para quem? O teu amigo ou a tua esposa? A informação que a polícia tem é que essas pessoas que perseguiram a psicóloga... Thank you.
Thank you.
Thank you.